Bob, eu acho mais prudente não dizer exatamente o que é que eu imagino que se pode ver acontecer no país e acontecer conosco, acontecer com o Brasil no mundo. Mas é preciso que nós transformemos as nossas preocupações, sejam elas em que sentido forem, em uma certa atitude reivindicativa, uma certa atitude ativa, uma certa atitude prática em defesa do que nos pareça fundamental defender no Brasil. E esse fundamental, a meu ver, significa tudo, tudo, tudo que se relacione com a permanência dessa democracia incipiente, falha, mas de qualquer maneira, promissora até aqui. Jânio, a nossa conversa gravada em vídeo foi nos primórdios da era bolsonárica, antes daquela escalação final de um ministério coalhado de aloprados ou de generais, antes da rendição a Trump, CIA, FBI, dos dejetos do Olavo, da brigalhada entre bolsonaristas contra Mourão e outros generais, antes do rompimento do namoro com o Maia e o Troco, que é a questão da derrota do orçamento impositivo. E você, nessa nossa conversa, já dizia, antes de tudo isso, não ter nenhuma vírgula de otimismo. O que que você diz agora, 87 dias de governo? Bob, eu digo que surpresa, ninguém, seja eleitor do Bolsonaro ou não, ninguém pode dizer que está tendo com a maioria das coisas que acontecem. O que eu tenho ouvido muito são eleitores do Bolsonaro dizendo, às vezes, dizendo que não esperavam tão ruim a conduta dele, esse início de governo. Então, eu repito a você que não há nenhuma razão para otimismo, mas acrescento o seguinte: há todas as razões para o otimismo de quem espera que o Bolsonaro não cumpra 4 anos de destruição do Brasil. Eu tenho esse otimismo com algumas ressalvas. É que eu não encontro nenhum indício ainda de que haja uma disposição nesse sentido. Mas pelo menos há uma razão para o otimismo, que é o fato de que é insuportável por qualquer país, por qualquer pessoa séria, um governo desse tipo. Olha, essa é uma pergunta dolorosa e mais dolorosa é a resposta. Eu não sou otimista quanto ao desempenho do jornalismo brasileiro. Nós já tivemos uma experiência semelhante, em situação semelhante, que foi o governo Collor. A imprensa brasileira podia ter visto as tendências da época muito mais depressa, com muito mais integridade do que foi visto. Até hoje eu não tenho visto a experiência valer de alguma coisa na imprensa brasileira. Espero que dessa vez isso mude, mas para ser honesto, não sou otimista. Na nossa conversa, você preferiu nem dizer. Você iniciava a nossa conversa dizendo o seguinte: eu prefiro nem dizer o que eu imagino que será esse governo Bolsonaro, que ele já estava nos seus primórdios. E você ali dizia temer, não usou esse verbo, mas você temia a atuação da imprensa, da mídia enquanto instituição. Que avaliação você faz agora? Eu acho que é outra situação curiosa, semelhante à dos militares, porque, no fundo, nenhum deles quer a continuidade do Bolsonaro, nenhum dos meios de comunicação.
mas, ao mesmo tempo, Bolsonaro lhes convém, porque a perspectiva de uma substituição por meio eleitoral, por via eleitoral, é o que eles menos desejam. Uhum. E, no entanto, é uma das possibilidades. Então, é uma situação curiosa. Assim como os militares que não podem estar satisfeitos com o Bolsonaro e com o governo, e, no entanto, estão com ele, a imprensa está contra, numa certa medida, porque também esta situação não convém aos meios de comunicação, que dependem de publicidade. Uhum. E a publicidade não crescerá, muito pelo contrário, se esse governo continua sendo o que é, mas, ao mesmo tempo, os dirigentes dos meios de comunicação temem pela solução de uma eleição, uma solução eleitoral, uma solução política que fortaleça outra vez o que eles chamam de o esquerdismo. Olha, o que me preocupa mais é a imprensa. Porque se nós tivermos uma imprensa efetivamente ativa, independente em relação ao governo, plural, nós salvaremos a democracia, que mal começou, porque 30 anos na história de um país não são nada. No maior período desde a proclamação da República na prática. Ainda assim, mesmo sendo uma insignificância no tempo, na história, é realmente o maior período que se teve de vigência de uma Constituição respeitada. Será uma pena se isso se perder, ainda que não se perca inteiramente. Que se perca mesmo em parte, será muito lamentável, porque muito difícil recomeçar, reconstruir aquilo que seja maltratado agora em termos de Constituição, de democracia, desse princípio de justiça social que se começou a fazer no início dos anos 2000, com melhoria salarial, com mais emprego, com uma certa atenção para com a grande massa de brasileiros sem privilégio, sem sequer assistência. Olha, eu não sei dizer a você, eu não sou pessimista por natureza. Pode-se dizer que eu seja cético. É verdade, sou. Não sou absolutamente cético, mas, em princípio, sou cético. E não é uma posição diferente que eu tenho em relação ao próximo governo, em relação ao que até agora se tem sabido e se tem testemunhado nessa nova fase brasileira. Mas otimista, nem na menor vírgula do otimismo, nada. Você ali também se dizia não pessimista, mas um cético. E me parece que você estava coberto de razão. Espero que sim. Pelo menos para ter razão. Mas lamento muito que essa razão se confirme, porque quem perde é o país. Quem perde são 200 milhões de pessoas, das quais uma grande parte vivendo numa pobreza, numa miséria, numa falta de perspectiva, numa falta completa de assistência, de atenção do governo. Isso me entristece enormemente. Essa semana, anteontem, teve o jantar do General Mourão, o Fiesp, etc. Você acha que ele está conspirando ou apenas, como diria Gentil Cardoso, quem se desloca recebe, quem pede tem preferência? Olha, Gentil Cardoso, essa, aquele nosso filósofo do futebol de praia e etc. Aquele fantástico Gentil Cardoso. Bom,
eu não posso dizer a você que tenho informação segura de nenhuma conspiração. Uhum. Mas eu não tenho nenhuma dúvida de que entre eles, entre os militares que são uma espécie de sustentáculo oficioso, mas eficiente do Bolsonaro, eu não tenho nenhuma dúvida de que eles têm conversado a respeito do que pode acontecer daqui para frente. O desastre cotidiano. Com o desastre cotidiano e com o acúmulo dos desastres cotidianos, né? Então, eu também não tenho dúvida de que, seja qual for a solução ou a dissolução, eles vão estar envolvidos de alguma maneira. Uhum. Porque estão muito comprometidos com o governo Bolsonaro. Já estiveram até no seu nascimento ali, Vide, General Vilas Boas, Veto, etc, etc, né? Isso, é, claro. General Vilas Boas foi, digamos, o principal ativador, né? O ponta de lança do Bolsonaro dentro do Exército, né? Uhum. E não há a menor dúvida de que eles estarão envolvidos em qualquer solução ou dissolução, seja em um sentido ou em outro, isto é, seja sendo parte das providências para substituição do governo ou qualquer coisa no gênero, seja saindo com o Bolsonaro e, né, uhum, sendo também eles atingidos por uma solução, uma vez que estão tão comprometidos com Bolsonaro politicamente e socialmente. Eu queria te agradecer muito, mestre Jânio. Conversemos e, para quem é do ramo, oremos. Oremos e disponha sempre. Obrigado. Um grande abraço.